Olá meninas! Olá Brandina! Hoje eu venho gravar o vídeo que a Natalie Müller pediu. Het romanites video gemacht, wo die Natalie Müller gewünscht. Und sie hat gesagt, sie soll 50 Mal Lippenstift tun. Weil das einfach ist zum rausnehmen, ich tue 100. Mas eu vou passar primeiro este aqui. Ai meninas, vocês nem imaginam que a dor de braço daqui eu acabei de gravar um vídeo. 20 camadas de roupa que a Miss Pipa pediu. Miss Pipa, peço-te muita desculpa, mas eu tive que fazer uma interrupção. Não sei como é que se diz, mas tive que parar o vídeo quando eu coloquei as t-shirts, porque uma ficou presa, mas eu não cortei. E nas camisolas eu tive que cortar uma, mas eu tinha uma igual. Mas eu coloquei 20. Eu coloquei na primeira 13, porque eu estava com 3 por baixo, e coloquei 10. E depois nas camisolas já estava com 13 e ainda tinha que colocar 4, porque não, eu tinha colocado 17, né? Todas juntas, só que eu sabia que ia ficar uma presa e eu tinha que cortar e eu não queria cortar, mas como aquela tinha igual, cortei. Agora vamos começar. It's ephemera. This gilt it net. This is nova verkehlte. Este não conta. É só para segurar bem. Não mates as coitadas. Abrir a maneta. Eu vou usar aquele que está assim meio novo. Este aqui já está meio velho, então eu vou usar este. São os dois iguais, são os dois transparentes. Annie? Ah, eu só vou colocar em baixo. Eu estou numa onda. É para vocês verem a diferença. Decidir ter um trechete que sete. Três. Yeah. Fiz. Eu estou até o bater se vaca. Depois tiro isso. Super. Acht. E se eu estiver numa errada? Não faz mal, sim. Achter jetzt, dann könnt ihr jetzt, könnt ihr nachbrücken im Mund.
80, que estão na 80. Agora vamos para a última camada. É de cama de toteletes de Reilly. Essa câmera só. Um tosse do Inispand. Este aqui eu vou fazer engraçado. Só para a plancha, que é para se notar a diferença. Olha, opa, onde? Ali em cima e embaixo. Seria essa foto. Bom, meninas, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu like. Não esqueça de inscrever no canal aqui em baixo. Deixar um comentário aqui em baixo. E deixar o seu like aqui em baixo. Tchis! Vê-se nesta vídeo.